fica. Agora pra você vai ser slow. Sabe por quê? E time se chega e rimando em cima da batida. Você é meu irmão, eu rimo até o fim. Só que eu quero ver quem vai ser Abel e quem vai ser Caim. É claro que não vou te matar. Sabe que uma ideia boa eu vou te aplicar. Irmão, eu tô rimado. Faz barulho do duelo de MCs aqui é seis anos, seis anos. Isso aqui é resistência. Na realidade, isso é influência, irmão. Aqui esse é o papo, mas na realidade você vai tomar um sufoco. Porque a gente merece estar nesse palco. Só que a galera vai jogar a mão pro alto. Do MC que rima mais. Sabe que, irmão, eu quero sua paz. Porque eu vou te explicar, eu vou te esculachar. Tipo sabotagem, a minha mente tá sempre em um bom lugar. Mas eu quero é tranquilidade. Mas se tiver batalha, você vai perder, é de verdade. Demorou aí. Vou perder de verdade, sabe o que acontece com quem conta vitória nessa hora. Então fica quieto, vê se fica esperto, vê se entende o dialeto. Porque esse aqui que é o esquema, Abel e Caim não cê vai apanhar igual Maria Madalena. Então entende a pegada, sabe que o cara veio aqui e mandou rima decorada. Então se for chamando torcida, não mandou uma rima com conteúdo em cima da batida. E quer passar de vacilão? Amigo, isso aqui é improvisação. Cê é meu amigo, tudo bem. Só que hoje cê sabe que não tem pra ninguém. Mandou vitória, agora chora porque foi essa hora. Agora no palco eu vou acabar com essa senhora. Sabe por quê? A rima dele é horrorosa. Senhora, por quê? Só riminha de idosa. Só riminha velha, não faz a matéria. Sabe que é que parceiro, a parada é séria. Porque aqui o parceiro é sem patifaria, sem pederastia na moral. Cê sabe que aqui parceiro é sensacional. O flow que a gente manda em cima dessa demanda. Sabe que aqui ninguém comanda, porque a parada é do povo e é da rua. Sabe por quê? A minha saga continua e você fica. Chama no plateia, chama no plateia. Chama mesmo, mas não tem ideia. Sabe por quê? Parceiro, é isso que eu vim falar. Eu só com minha ideia, eu consigo contagiar. Eu caço um cristal que contagia. Rima boa e poesia. Sabe que é simpatia. Já falei que eu não vou falar dessa fisionomia, irmão. Cê pagou de vacilão. Tô respondendo muito, mas não manda a improvisação. Sabe por quê? Isso é duelo de MCs. Sua camisa cê não honra a raiz. E fica citando o Marechal. Eu não preciso pedir barulho, neguinho faz porque é real. Desse jeito. Vem, faz porque é real. E eu sou competente, por isso que no palco meu espírito é independente. Maria Madalena, a história não muda. E você vai apanhar como se fosse o Judas. Desse jeito, comandando a rima que é rara. Irmão, agora nessa parada você para. Porque eu tô na ativa, vou contar pra você. Agora vai ser contagem regressiva. Tá ligado? Porque eu mando na parada. Agora pra você, eu mando na levada. Porque eu vou só no talento. Pra você eu vou fazer a uma oitava de silêncio. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. O Tati apanhou, foi facinho, igual com meu biscoito. Se ligue, tá fazendo como é que faz a rima. Essa é a fina, sabe que você não contagia esse clima. Porque você vai passar perrengue, você só vai contagiar. Só com essa cara de mosquito da dengue. Não deixa água parada, hein? Não deixa água parada. É onde eles reproduzem. Água parada complica a sessão. Hora de botar aqui no primeiro round. Bota de PDR pro terceiro round. Aí é você. As mãos igual, barulho igual, beleza, vamos lá. Quem bota a camisa quer deitar, que mão pra cima e barulho aí.
Quem bota é íntimo, pra cima e barulho aí. Um voto terceiro, um voto tight, Osléo. Voto para